Então, gente, a minha refeição de hoje é essa, esse omelete e essa salada. Tá bom, meus amores? Aí eu fiz para mostrar para vocês. Muito saudável isso aqui, viu? Muito saudável. Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Pessoal, eu vou gravar aqui um vídeo de uma comida saudável. Eu vou fazer para mim, porque eu tô comendo só saudável agora. Tô vivendo de regime agora, tá, gente? Então, pessoal, quem gostar do meu vídeo, vá lá, deixa o joinha, se inscreva, para assim o canal crescer, tá bem? Tá bom, meus amores? Fazer um omelete pro meu almoço, tá bom, gente? Ó, eu vou passar um pouco o legume pra não ficar assim cru, né? Pro omelete. Aqui, ó, eu coloquei pimentão, repolho e cenoura. E cebola, bastante cebola. Eu amo cebola. Aí eu vou fazer esse omelete. Eu vou mostrar pra vocês o meu almoço. É um almoço isso aqui. Esse omelete vai ser o almoço meu de hoje. Porque eu não almocei ainda. Mas tá tarde, mas eu não sei. Tô fazendo agora, viu? Minha refeição. Eu vou amolecer. Isso aqui é tempero. É tempero que eu coloquei. Aí fica parecendo. Só me chuva que é assim. Tá vendo? Já amoleceu um pouco. Não deixa cozinhar muito. Só passar assim para amolecer um pouquinho. Tá bom, meus amores. Eu acho muito bom essa comida. Eu não vou colocar mais tempero. Porque você sabe que o tempero às vezes são bons, mas às vezes não, né? Agora eu vou colocar brócolis. Ó, gente. Ó. Pessoal, eu agora vou colocar os ovos aqui. Vou colocar 3 ovos. E eu coloquei 2 colheres de água, porque fica mais fofo. O omelete fica mais fofo. Tá bom, meus amores? Agora eu vou dar uma chacoalhada. Dar uma chacoalhada. Pra ficar por igual, né? Gente, é muito bom. Ovos caipira, né, gente? Nossa, amarelinho, a gente vê que tem substância. Amarelinho, amarelinho, a gente vê que tem substância. Gente, eu agora vou tampar com essa tampa e deixar bem baixinho. Deixei o fogo no mínimo pra cozinhar, tá bom? Pessoal, já virei aqui, ó, que bonito ficou. Só essa frigideira, ela não grudava nada, mas tanto usar que agora tá grudando. Ai, tô muito chateada que tá grudando essa frigideira. Tá aqui, gente, bem saudável, maravilhoso, que tem tudo que é bom. Cenoura, brócolis, repolho e cebola. Só legumes, só legumes. Agora vamos provar aqui. Então, gente, a minha refeição de hoje é essa,
esse omelete e essa salada. Tá bom, meus amores? Aí eu fiz para mostrar para vocês. Muito saudável isso aqui, viu? Muito saudável. Já provei.